galera! Voltando aqui depois de quase um mês aí, bater esse FIFA aqui com vocês. Salve, salve, salve! Como é que tá, Goiaba? Beleza pura? Ai, pai. Cara, tô um mês aí, um mês mais ou menos sem jogar. A mudança de casa, a gente ficou sem internet, estamos de volta aí, graças a Deus, ver se engrena, mas vamos lá, bater esse fitinho agora aqui só pra pegar no sono aqui com vocês. Configurar de novo aqui, tá correndo na R2. Tudo bem, pessoal? Eu e Caio Ribeiro nos sentimos honrados em narrar este jogo pra vocês. Exatamente, vai ser ótimo transmitir essa partida. Jogo caro. Pode apertar start aqui rapidão. A gente tá jogando ao vivo aqui pra todo o Brasil. Assim que a bola puder apertar start aí, agradeço. Confira aí a escalação da Juventus de Turim. E eles vêm a campo com dois volantes, três meias mais avançados. É um 4-5-1 ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos dois lados para receber a bola. As oportunidades vão aparecer. Tá aí o time. Estamos no comecinho e já tem falta, ó. Nós. Cruzamento perigosíssimo. Só que pegou a defesa bem posicionada. O árbitro deu escanteio para Juventus. Chiellini! Cabeça na bola! Tentou o cabeceio, pegou mal na bola, pra fora. Não era uma bola fácil, ele teve que se esticar todo. Dá pra perdoar o erro. Jogo rápido, fera. Ele não quis saber aqui de apertar start não pra mudar aqui a controle. Vamos mudar aqui rapidão. Acho que tá certo. Rodando perfeito, Minão. A câmera. Mexeram até na câmera aqui. Aê, Deus aquietou. Glória a Deus. Vamos lá, pá. O jogo de hoje tem Higuaín enfrentando Cristiano Ronaldo. Olha, Thiago, o Higuaín gosta de furar a rede de tão forte que chuta. Tem muita potência na perna na hora das finalizações. Já o Cristiano Ronaldo gosta... É falta! O pessoal pegando pesado nos primeiros minutos. Higuaín. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Perdeu a posse de bola. Modric. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Defesaço. Direto do gol. Sérgio Ramos. Boa. Oh, bonitão. Boa, pai. Você marca gol pro outro lado. Aí não.
Fala pra ele assim, isso, legal, agora vamos tentar acertar do outro lado. Essa daqui eu vou marcar Alan, vou marcar, o nome dele é Guerreiro, meu parceiro, sei que ele vai assistir esse vídeo o aqui depois. O time precisa de nervos no lugar depois desse gol. E aí narrando aqui, eu queria ele narrando essa partida aqui. Fazer vamos mais... ficar de olho nesse ataque. Ganhou a dividida. Fazer mais live com o Marcelo. Essa aqui, tá? Pra galera. Alexandro. Que tabelinha pra confundir a marcação. Lichtsteiner. Beleza de bola recuperada na lateral. Carvajal. Chega bem na bola, Dani Alves fica com ela. Modric. Bale. Segura que lá vem Real Madrid. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Pjanic. Dybala. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Casimiro! Defendeu o goleiro, ficou com ela. Lance perigoso! Veia! Cadeira! Real Madrid vai mandar bola pra área. Cristiano Ronaldo! Ela explode no travessão! Lateral marcado para o Juventus. Pjanic. Alexandro. Dani Alves. O time tenta a jogada ali na lateral. Perdeu a bola nessa dividida. Opa, eles já perderam a bola. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Modric. A Juve foi fundada em Turim no final de 1897 por alunos da escola Liceu Máximo da Zé. Arriscou! Salva a pátria o goleiro! Ai, faz o gol, pai! A bola desviou, saiu para escanteio. Saiu pela linha de fundo e o goleiro tem tiro de meta para cobrar. Khedira. Caio, a gente estava falando um pouco sobre a história da Juve. Só para complementar, Thiago. O time venceu o primeiro campeonato italiano vestindo um uniforme rosa e preto em 1905. Bela curiosidade para quem gosta de moda. Vai pintar ataque perigoso. Dybala! Espalma o goleiro. Mandou pro gol. E essa saiu, mas o time está pressionando, Caio. Eles têm que atacar mesmo, Thiago. Estão perdendo o jogo. Kroos. Abriu o jogo na lateral. O time toca a bola. Procura uma brecha na defesa. Entregou a bola para a defesa. Opa, eles já perderam a bola. Quadrado. Cristiano Ronaldo. Tentou a bola pelo alto, achou o Benzema. Roubou a bola, tá na área. Tentativa do gol. Boa defesa, sem rebote. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Benzema. Escanteio marcado, boa chance de ampliar a vantagem. Cruzou. 4 minutos de acréscimo vem por aí.
É o Real Madrid no ataque. Casemiro. Benzema. Daí é meio gol. Pega outra vez, agora sem rebote. Chega na dividida. E vem o apito. Rolou a bola no segundo tempo no Juventus Stadium. Kroos. Passe de balãozinho para o Ronaldo. Pjanic. A defesa está aberta. Quadrado. Não deu pro goleirão. Gol! Eles foram buscar o empate. Pois é, Thiagão. As duas equipes estão bem no jogo. O placar volta a ficar empatado e não dá para prever o que vai acontecer no jogo. Ele encheu o pé e acertou um chute muito forte. Não dá nem para saber a velocidade da bola. Kroos. Segura que lá vem Real Madrid. Alexandro. Dybala. Desarme feito. Chegou a marcação e a bola saiu pela lateral. Pjanic. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Perderam a bola. Higuaín. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Marcelo. Modric. Esse tipo de troca de passe só pode ser ordem do técnico. Desarme feito. Lichtsteiner. Pjanic. Ótima troca de passes. É, aí tocaram demais pra lá e pra cá, uma hora eles perdem, né? Modric. Benzema. Quinze minutos jogados, faltam 30. Isso mesmo. Opa, parou. Falta contra o Real Madrid. Chiellini. Segura o goleiro. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Chegou firme a defesa. Bale. Cristiano Ronaldo chutou. Subiu a bandeira, o impedimento está marcado. Pjanic. Dybala. Boa tabelinha. E ele se manda pro ataque com a bola. Pjanic. A pressão é grande em busca do gol de desempate. E agora a bola mudou de lado. A bola desviou e foi embora pela lateral. E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Casemiro. Chance maravilhosa. Bale. Golaço, porra. Eles agora estão na frente do placar. E a gente percebe no replay que a bola tocou no travessão antes de entrar. Não dava pro goleiro. Na hora eu pensei até que a bola pegaria no travessão e voltaria. Mas acabou morrendo dentro do gol. Recomeça o jogo e agora o Real Madrid vai vencendo a partida. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda.
Tá sem marcação e ele vai avançando. Opa, eles já perderam a bola. Dani Alves. E ele fez o desarme, acabou cedendo o lateral. Errar lateral é ruim demais, mas acontece aqui no FIFA, hein? No Ronaldo. O relógio marca meia hora, faltam 15 minutos. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Quando não dá pra finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. Arriscou! Porra, mata o jogo, mano. Do goleiro. Tiro de canto para o Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Khedira. Pjanic. O jogo vai caminhando para o fim aqui no Juventus Stadium e a velha senhora quer o empate. Ouça aí a torcida. É, mas precisa melhorar para isso, Thiago. Talvez o barulho da torcida inspire os jogadores da Juve nesse final de jogo. Nessa dividida a bola sobrou. Dani Alves. Dividida firme, mas sem maldade. Oh, meu Deus. O apito final vai se aproximando e nada está definido por aqui. Aí ele se livrou da bola, né? Carvajal. Marcelo. Higuaín. Até onde ele vai com a bola? Pode ser um ataque bom. De bala! Era ele o goleiro. Ponta o goleiro, na bola, papai. Caiu, eu falei isso bem rápido, não errei. E errou feio, mandou longe. Até difícil entender o que aconteceu. O goleirão afasta. Boa, de Alves. Soco. Estamos vendo aí a contagem de escanteios até agora. Dani Alves pega o goleirão. Defesa firme. O time ainda busca o empate com esse ataque, que pode ser o último. E aí a zaga fica com ela. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Passe bem interceptado pela defesa. Vai pintar ataque perigoso. Fechou o ângulo do cruzamento. Escanteio marcado, uma chance de bola parada no finalzinho da partida. Quadrado! Boa defesa do goleiro. E seria o segundo gol dele hoje, Thiago. O jogo termina para a comemoração merengue. Boa, salve. Vitória. Quem foi que entrou na sala de novo? Foi aquela típica vitória cala a boca. Para quem já estava falando de rebaixamento, Caio. Principalmente pelo empenho do time em campo. Volta aí, Thiago. Galera. Jogando desse jeito não vai cair. O Garrett. Sérgio Ramos. Tá com nós aí. Lembrando, pessoal, que esse na segunda divisão aí, passei um mês e poucos dias aí sem jogar no FIFA, sem jogar o FIFA, por conta de mudança de casa, sem internet, sem poder fazer essas lives assim com vocês. E mas agora a gente está de volta aí com internet boa, casa nova, vamos que vamos. Dá um alô aqui para a galera do Quatrac aqui do estado do Maranhão. Dá um alô aqui para Jonathan, nosso parceiro lá no Shopping Passeio. Galera que mora aqui em São Luís, bora lá visitar o Shopping Passeio, shopping aconchegante, um shopping que está começando aí já com status de gigante, tá? Não deixe de ir conhecer, pessoal, tá? E lembrando, pessoal, amanhã
teremos mais uma competição da nossa Associação Maranhense Futebol Digital lá no Shopping Passeio, no Quatrac. Tá? Não deixe de estar lá, independente de que nossa competição amanhã, final de semana, será no Pro Evolution, galera fifeira aí, desce pra lá, vão lá prestigiar a federação de vocês, é nossa, viu? Deixei de dar alô aqui pra alguém, cara, a galera do CT do Gigante, André Gigante, né? Vou ver aqui, Marquinhos Cruel, Chocoboy, Rony, próprio André, vou ver o Joelson, galera que eu tô lembrando, pessoal, pelo amor de Deus, se eu esquecer, José Wilton, né? Vou ver quem mais, Coyote, isso tudo que eu tô nem participando muito bem lá do grupo, hein, galera, só sorrindo mesmo, escutando, né? E lembrando dos nomes aqui, Renan, nosso único representante aí no Campeonato Brasileiro que terá esse ano, será aí em Brasília. Cara, tamo junto, viu, Renan? A gente tá unindo forças aí, tô gostando de ver a atitude de vocês, tá? Pra gente poder sair desse marasmo que é a falta de competições em shoppings. Né, fazer grandes eventos aí futuramente, a gente vai conseguir, cara, a gente vai conseguir. Deixa eu ver quem mais, cara, Valtinho, um abraço, Valtinho, galera do CT do Gigante ali, Saulo, cara, né, nosso número 1, nosso 01 lá. Foi o primeiro a escrever, o Marcos também escreveu, parceiro de Saulo. Quem mais? Ai, meu Deus, o Felipe, cara, o nosso parceiraço lá, tá junto lá na área gamer, junto com a gente, fazendo um trabalho incrível na área de games ali na área do Quadrac, né, divulgando, fazendo, tentando fazer acontecer, pessoal. Porque todos nós sabemos que sem muitos recursos, a gente não consegue, mas aos trancos e barrancos e com a ajuda, né, de terceiros como o Shopping Passeio, nosso parceiraço, nosso amigaço mesmo, né, nós estamos chegando, ali como um mineirinho, comendo pelas beiradas ali como a galera fala, né, nós vamos conseguir. E mais, cara, dá um abraço aqui no nosso amigo Vitor, né, que acreditou no nosso trabalho, o pessoal do Bob's, né, a empresa incrível, a empresa que só tem a crescer aqui no estado do Maranhão com a direção do Vitor, juntamente com o pai dele, né. Não sei se eu posso falar o nome dele aqui, mas enfim, ele sabe o que eu tô falando. Um grande amigo, construímos essa amizade para longas datas aí, esse apoio incrível. Ah, dá um alô também agora para Deus Dead, né, um parceiro que a gente conheceu agora, esses dois dias, dono da DSP Gráfica ali, adesivo aqui no Quatrac, onde a gente fomos fazer um trabalho lá, né, um banner, e acabamos conseguindo esse apoio para os próximos campeonatos. Esse agora, esse final de semana que antecede, amanhã no caso não, mas nos próximos aí a gente está juntos, né? Ele vai estar apoiando aí, dando todo o suporte pra gente em relação a banner, a premiações, enfim, tamo junto. E mais, meu Deus, se eu estiver esquecendo, galera que lembrar aí, quiser, depois tiver salvo, gravado a nossa
nossa live. Se quiser lembrar, deixando na descrição lá as suas mensagens, a gente dá uma assistida de novo e manda um alô nos próximos vídeos. Tá bom, galera? E em breve, pessoal, a gente vai estar aqui sorteando premiações, tá, no nosso canal, para que a gente não fique só nessa ideia de vídeos, né, jogos e algo parecido. A gente vai estar fazendo uma grande festa. Nós não fizemos a festa de 100 inscritos no nosso canal, mas eu quero fazer a de 200, tá? A 200 inscritos. Assim que fechar 200 inscritos, a gente vai sortear Eu não vou falar. A gente vai fazer uma surpresa, tá? Eu vou ver se fazer um sorteio de algo aqui bem interessante para a galera o ganhador, né? O ganhador tá recebendo essa premiação, beleza? Pessoal, é isso. No mais, fique com Deus. Ah, já ia esquecendo, cara. O Cleidson, cara, um abraço, né? Cara, esse eu não podia deixar de falar desse cara. Esse cara é uma pessoa, uma humildade em pessoa, né? E onde ele me recebeu muito bem nas suas redes sociais, no seu WhatsApp, me respondeu, né? Um cara que hoje é um gigante na área de games. Ele nada mais nada menos que tem um museu, o maior museu do planeta hoje considerado, né? O Cleidson, cara, um abraço, Cleidson. Que Deus ainda, que ele possa cada vez mais, né, te abençoar, e que a gente possa estar junto nessa parceria aí, cara. Em breve eu almejo o sonho, né, conseguir trazer esse museu de games aqui, né, que hoje se encontra em Recife, é isso? Eu creio que é isso. Ele está em Recife no shopping. Enfim, em breve a gente vai estar fazendo se encontrando de verdade aqui ao vivo e a cores, né, para que a gente possa fazer uma grande festa aqui, a nossa MFD com esse museu gigantesco aí, tá? Meu filho, gente, pessoal, um abraço, fique com Deus, não deixe de se inscrever no nosso canal, tá? Deixe seu like aí pra gente, é muito, muito, muito proveitoso, tá? Para que a gente possa ainda mais crescer, arrumar a casa, né? Deixar tudo arrumadinho para que nos próximos vídeos, cada vídeo que a gente for fazendo, venha ter novidades, né, em nosso canal. Hoje eu estou aqui descamisado aqui porque eu precisava, né, passei o dia hoje trabalhando na nossa área game lá no Shopping Passeio aqui no Patrac, onde eu não vi a hora de chegar aqui e fazer uma live, conversar com os meus seguidores, com os nossos amigos, parceiros, né, para que a gente continue nessa pegada forte mesmo. Beleza, gente? Galera, um abraço. Ah, não deixe de marcar o sininho para chegar as chamadas, tá? As chamadas de todo vídeo que eu fizer para chegar no seu celular, chegar no seu tablet, chegar no seu computador, tá? E é isso. No mais, abraço e fui!